O vídeo de hoje é falando sobre o tratamento por hipertireoidismo. Como que ele é feito? Olha, o tratamento por hipertireoidismo deve ser feito de acordo, óbvio, com a orientação do seu médico, de acordo com os níveis de hormônio no sangue, idade, gravidade da doença e dos sintomas, podendo ser indicado primeiramente os medicamentos. O uso de remédio corresponde à primeira linha de tratamento por hipertireoidismo, já que atuam diretamente na regulação dos níveis hormonais e que pode inibir a síntese da T4 e bloquear suas conversões a T3, diminuindo assim a quantidade de hormônios tireoidianos circulantes no sangue. Os principais remédios recomendados pelo médico para tratar o hipotireoidismo são alguns que pode, no entanto, ter uma dose que vai depender dos níveis desse hormônio circulante, resposta do tratamento ao longo do tempo e, óbvio, os efeitos colaterais aí sentidos. Assim, durante o tratamento, pode ser necessário fazer ajuste da dose do medicamento ao longo do tempo, podendo o médico manter ou aumentar a baixa da dose do remédio. Para aliviar se o medicamento está, para avaliar se o medicamento está na dose certa e se está tendo esse efeito desejado, serão pedidos exames ao sangue para avaliar esses níveis de hormônio TSH, T3 e T4 no corpo, podendo a dose certa dos remédios ser conseguida aí entre 6 ou 8 semanas de tratamento. Também tem aí o tratamento à base de iodo radioativo, também conhecido como iodoterapia. Né, consiste na ingestão de uma cápsula contendo essa substância sendo indicada aí quando o tratamento com remédio não foi eficaz. Esse método promove uma intensa inflamação das células da tireoide, resultando na diminuição da produção dos hormônios, é o iodo radioativo. Muitas vezes apenas uma dose desse iodo radioativo pode ser suficiente para poder tratar o hipertireoidismo, porém pode existir casos onde é necessário que o médico prolongue esse tratamento por algum tempo. Esse tipo de tratamento não é recomendado para mulheres grávidas ou que estejam amamentando, além de ser recomendado que a gravidez seja adiada em 6 meses após o término do tratamento, no caso das mulheres que estejam aí planejando engravidar. Pode ter também a cirurgia para retirada da tireoide, chamada de tireotectomia, que é um tratamento definitivo e que consiste na redução do tecido da tireoide de uma forma de diminuir a produção de hormônios. No entanto, devido ao fato de parte da tireoide ser retirada, né? Esse tipo de cirurgia também está associada a maior chance de desenvolvimento do hipertireoidismo também. Por isso que é importante que a pessoa tenha aí um acompanhamento de uma forma regular pelo médico. Essa cirurgia é indicada nos casos em que os outros tratamentos não resultaram ou quando não existe a presença de nódulos, que é um aumento exagerado aí da tireoide ou um câncer, e de acordo, óbvio, com a gravidade da doença. Pode ser total ou parcial, ou seja, de uma forma de que tire toda a tireoide, que é retirada apenas em uma parte. A recuperação dessa cirurgia ela é bem simples, sendo depois de apenas recomendado evitar fazer esforço para não provocar um inchaço ou um sangramento também no local do corte. Espero muito que tenham gostado desse vídeo, que eu tenha tirado dúvidas. Comente aqui embaixo, deixe o seu like, compartilhe e se inscreva aqui no canal. Eu sou a Renata, como é que vocês estão? Espero que todos estejam super bem com a graça de Deus. Olha, as redes sociais estão aqui embaixo, onde você pode participar. E não se esqueça, vai lá participar também no grupo do WhatsApp, lá onde você encontra pessoas que passam pelo que você passa, tá bom? Um beijo no coração, fiquem todos com Deus e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau, gente. Fiquem com Deus. O vídeo de hoje é falando.